O cachorro pegou a verdinha dele e ficou assim. Eu fumo baseadão aqui assistindo uma série na Netflix. Aí deixo meu baseado aqui de canto, vou na cozinha buscar água que tem muita sede. Botei minha água, bebi minha água, volto, cadê meu baseado do lado da cama? Eu olho pro fundo do quarto, o cachorro tá assim, ó. Frango, caralho! O negócio agora é drogas! O cachorro tá... Não, meu Deus, será que o cachorro tá realmente drogado? Eu abri a boca do cachorro e escutei. I wanna love you.